on your treasure dive. I've got nothing to lose. After years with the blues. Oh, you know about them eyes and love. An angel is what I need. Por que a limpeza está te estressando? Se você passa muito tempo online, pode facilmente ter a impressão de que outras pessoas vivem em casas impecáveis enquanto se pergunta por que que a limpeza está estressando você. Talvez você tenha passado um dia ou mais impondo ordem e limpando toda a sua casa para torná-la parecida com todas as outras casas que você vê online. Então, seus filhos deixam suas mochilas na cozinha, os brinquedos espalhados por toda a sala, seu marido deixa o casaco no sofá, há pratos sujos na pia, você pode sentir o cheiro do lixo que ninguém recolheu. Por que você limpa, mas a casa sempre parece uma bagunça? Por que sua família não pega as suas próprias coisas? Por que parece que você nunca tem tempo para si mesmo? Por que sua casa não pode ficar limpa? Se ter uma casa limpa é um dos seus objetivos, mas você se sente que tudo o que faz é pegar e pegar tudo de todos, continue assistindo esse vídeo. Eu sou a Lê. Sejam todas bem-vindas a mais um vídeo do canal. Começando mais um vídeo, hoje eu quero falar 4 passos para parar de se estressar com a limpeza. Nossos padrões precisam mudar à medida que nossas vidas mudam. As mudanças de vida geralmente levam as pessoas a se concentrarem em seu ambiente doméstico. Por exemplo, alguém que perdeu um emprego. Essa pessoa pode preencher seu tempo livre entre as entrevistas fazendo tarefas domésticas. A noiva que acabou de se casar está cheia de alegria. Ela vai querer manter sua casa sempre impecável, servir jantares usando todos os seus aparelhos de jantar. E tem aquela que está cansada de viver com a bagunça, cansada de não conseguir, cansada de encontrar dificuldades para evitar ter companhia e se desculpar pelo estado da sua casa quando aparecem visitas inesperadas. Sua casa não é a soma de você. Todos esses cenários têm algo em comum. Se você é a única estressada com o estado da sua casa, é um sinal que você é a dona do problema. Isso significa que você é a responsável e resolvê-lo depende inteiramente de você. Isso significa que você é a mais poderosa para você nessa situação, mas não necessariamente para os outros. A limpeza está estressando você porque nem todo mundo em sua casa vê isso do jeito que você vê. Para o estresse, você precisa descobrir o que é essa diferença entre seu ponto de vista e o deles. Casas perfeitamente limpas não existem.
Muitas de nós nos perguntamos por que nossas casas não parecem assim. Por que não podemos mantê-las tão limpas e organizadas? Simples, porque vivemos com pessoas. E a vida acontece. Então sempre haverá coisas para fazer. Sempre haverá bagunças para arrumar. Se você está tentando fazer sua casa parecer 24 horas por dia, 7 dias por semana, como o que você vê nas redes sociais, você está perseguindo algo que não existe. Então agora eu vou te falar 4 passos para parar de se estressar com a limpeza. Primeiro passo, decidir o que é essencial. Pergunte a si mesma o que a sua família realmente precisa e separe isso do que você acha que deveria estar fazendo por eles. Passo 2. Avalie seus motivos. Quem disse o quão limpa sua casa tem que ser? Quem você está tentando impressionar? Se for sua família, você não acha que eles prefeririam ter sua companhia, sua presença no momento? Às vezes ficamos tão ocupadas limpando nossas casas, buscando uma perfeição que não existe, que deixamos de aproveitar as coisas mais importantes da nossa vida. Terceiro passo, seja honesta sobre como você gasta seu tempo. Você está perdendo muito tempo olhando as casas e vidas de outras pessoas nas redes sociais, ao invés de listar o que precisa ser feito na sua casa? Pois é, e agora eu te falo o quarto passo. Use uma lista de tarefas. Em vez de acordar listando coisas que você espera realizar durante o dia, escreva tarefas em uma lista e depois conclua. Faça o que você precisa fazer e não se compare com ninguém. Aliás, você não está em uma disputa de casas perfeitas. O que você está tentando criar é um lar reconfortante para sua família. Então deixe o resto da pressão ir embora. É assim que você ganha na vida. Eu vou ficando por aqui. Um beijo em todas vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. My dreams, I pick you up. I just wanna make it right. I know all about your troubles. Wanna drown into your eyes and feel your blue sky within. So deep in you, I'm blinded by your bittersweet shine. I get what you need. All the trips we had, our adventures, all the waterfalls and the wild waters, hanging off the cliffs, counting all the shadows, and now we're in the shadows. I wanna feel your blue. My blue sky.
scared.